TV Câmara, okay. ok? Abrimos a sessão plenária ordinária, dia 6 dos 10, 2016, quinta-feira. Para darmos início à sessão, solicita a secretária Marta Zanella para verificação de quórum. Vereadora Timar bom. vereadora Anitta Costa-Beber em plenário, vereador César Guen em plenário, vereador Daniel Tinis. vereador Doutora Daly, vereador Isaías Romero vereador pastor João Chaves, vereador pa João Caos, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra, em plenário, vereador Luiz Carlos Forte, em plenário, vereador Manuel Badic, em plenário, vereador Marcelo Bisonho, em plenário, vereadora Marta Zanella, em plenário, vereador doutor Ovidio Maia, vereador Paulo Ayrton Adin, em plenário, vereadora Sandra Rebelato, em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador doutor Tavores, em plenário. Uh, vereador Coronel Vargas em plenário. Vereador Werner Hempel em plenário. Temos coro, senhor presidente. Havendo coro, nós vamos colocar a discussão e votação de ata. Ata número 046, 2016, sessão plenária ordinária, dia 23 de 8, 2016. E ata número 46A, 2016, sessão plenária extraordinária do mesmo dia, 23 de 8, 2016. Em discussão. Não havendo quem queira discutir. Em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifesta. Aprovado. Vereadora Admar Poçobon, em plenário. Ata número 047-2016, da sessão plenária ordinária, dia 25 de 8, de 2016, atos enviados aos gabinetes via correio eletrônico, dia 5 de 10 de 2016, às 12 horas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifesto. Vereador Jorge Trindade, também em plenário. Uh, para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. A Prefeitura Municipal responde aos ofícios dos vereadores, doutor Tavores, uh, vereador Forte, vereadora de Marcos Bom, vereador doutor Ovidio, vereador Manuel Bad, vereador Jorge Trindade, vereador João Chaves, vereador Anitta Costa Beber, vereador César Gueno, vereador Isaías Romero e vereadora doutora Deile. Comunicado. Número CM1817152016 comunica a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação no montante de R$ 489.679. A Prefeitura Municipal responde ao ofício da Comissão Permanente das Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações. Há diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores: vereador Jorge Trindade, vereador Forte, vereador Manuel Bade, vereador Torovide Maier, vereadora de Marcos Obon. Não temos uh, proposições recebidas. Os informes da Secretaria estão concluídos, senhor presidente. Em plenário, vereador Ovidio, vereador uh, pastor João Chaves, vereador João Carlos e vereador Isaías Romero. Não há discussão única. E votação. Nós temos um requerimento de autoria do vereador Daniel Diniz. Como ele não se encontra em plenário, nós vamos fazer a, a retirada dele para colocar na outra sessão, ou se ele tiver até o término da hora do dia, a gente coloca. Moção de congratulação número. Moção de congratulação 7595 de autoria do vereador Manuel Baad, que requer o um envio de moção de congratulações ao 25º encontro dos ex-integrantes da do 7 o BIB Família Gomes Carneiro. Requerimento de exposição na diretoria legislativa. Em discussão. O vereador Maneco, autor da moção, irá discutir pelo tempo até de 10 minutos. Agora entra a tua daí o Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhores vereadores, senhoras vereadoras, é, público que nos acompanha no plenário e também através da nossa TV Câmara, é, venho a essa tribuna também é, em nome. Dos ex-integrantes da família Gomes Carneiro, a qual nós também fazemos parte. Dizer que a família Gomes Carneiro, que parte dela está nas nossas galerias, e nesse momento saudar o capitão Sampaio responsável por esse encontro em 2015, capitão Arnaldo responsável em 2014, tenente Aires 2013, tenente Bortoluzzi, 2012 e também o coronel Tavores, que também faz parte e também foi presidente é, e que muito ajudou na realização desses eventos e atualmente é, o Rogério Melo da Rosa que é o responsável por esse encontro no dia 22 de outubro próximo. Também nosso amigo registrando e que nos fez uma visita à nossa casa, ao nosso gabinete, o Davi Paulo Dalaposa, o qual também, além do Exército Brasileiro, desempenha outras funções no nosso município, é, e que nós temos uma estreita relação de anos Anteriores. Dizer aos senhores vereadores e pedir o apoio para esta moção, dizendo que a ideia deste encontro partiu do então primeiro sargento Nunes de Oliveira e o primeiro sargento Eduardo Moraes, em memória, em 1989. E no vou dia... pedir, pedir silêncio no plenário aqui que garantir a palavra do vereador que está na... discutindo a moção. E no dia 3 de fevereiro de 93. É, o Sargento Nunes e o primeiro-tenente, conforme disse anteriormente, e o ex-soldado, e aqui em memória, o qual fez um ano recente do seu passamento, e tivemos junto ao cemitério municipal, fazendo uma homenagem lá, estaremos colocando uma placa ao soldado Eglon Jorge Petrovski. É, tornaram a discutir sobre a possibilidade de reunir ex-integrantes da Companhia de Comando Saudoso 7 BIB, que hoje encontra-se em Santa Cruz. Nesta mesma data, decidiram trabalhar para tornar realidade esse desejo e assim o fizeram. Após muito trabalho, foi realizado o primeiro encontro com um churrasco de confraternização no quartel da Sexta Brigada. No dia 22 de maio de 93, foi então fundada a comissão organizadora com a seguinte finalidade, reunir uma vez por ano os ex-integrantes do sétimo BIB e suas famílias, sem fins lucrativos, sem remuneração, não dando origem a, a, a associações, agremiações, sindicatos ou qualquer entidade do gênero. Os encontros seguintes foram realizados nas dependências do sétimo BIB, sendo que a partir... Do segundo encontro passou-se a dominar encontro anual da família Gomes Carneiro, a todos aqueles que serviram no sétimo BIB na década de 70 ou anteriores. Posteriormente, encontrou anual da família Gomes Carneiro a partir da sexta edição e a denominação passou a ser primeiro ou encontro dos ex-integrantes do sétimo BIB, família Gomes Carneiro. Também a comissão organizadora do Sexto Encontro, no intuito de identificar e representar aqueles que prestaram seu serviço no regimento, aprovou, juntamente com o Coronel Bolívar, comandante do sétimo BIB, o símbolo que identificará os ex-integrantes do sétimo BIB. Símbolo esse que tem o seguinte significado: é, Mapa do Brasil centrado num círculo franchado de azul e vermelho. É, com cores do Exército Brasileiro. O número 7, deste este lado, emergindo do centro do Estado do Rio Grande do Sul, indica a cidade de Santa Maria, sede do sétimo BIB. Manopla, ou luva de guerra, armada de uma espada, alusiva aos bravos soldados que combateram os rebeldes no Cerco da Lapa em busca da paz. Coturno simboliza os movimentos por todo o território nacional e pelo Exterior. E o dístico, que é ex-integrante do sétimo BIB, Família Gomes Carneiro, denominação dada ao grupo. E também a comissão organizadora vem, nesse momento atual, convidar e, ao mesmo tempo, trazer. A seguinte programação, que será realizada no dia 22, conforme já falamos anteriormente. Uma foto oficial da formatura e desfile com a banda do 7ª, da 6 Brigada, palavra de boas-vindas e saudação da comissão organizadora, palavras do comandante do 7 BIB, palavra do comandante da 6 Brigada de Infant Infantaria Blindada, homenagem à participação feminina na Força Expedicionária Brasileira. Homenagem aos companheiros falecidos no ano de 2016. E canto da canção do batalhão com confraternização ao moço. E aí registrar nesse momento a comissão organizadora para esse encontro: Capitão da Reserva Arnaldo, Capitão da Reserva Neto, Capitão da Reserva Sampaio, Capitão da Reserva Newton Joel. Tenente R2 Aires, Tenente R2 Bortoluzzi, Tenente R2 Ronaldo, Tenente R2 Moacir da Rosa Alves, Dr. Moacir, o qual é companheiro de rótere e da nossa Coordenadoria Regional de Saúde, é, Subtenente Magno, Sargento Juarez, Sargento Rogério, Cabo Davi e Cabo Nereu e assina esses documentos recebidos e o presidente da comissão organizadora, o Rogério Melo da Rosa. É, finalizo a minha fala, senhores vereadores, parabenizando a cada um dos senhores que aqui estão e que representam o nosso Exército Brasileiro. Aquela passagem que lá estivemos, eu sou oriundo de 1976, NPOR, a qual tenho boas lembranças do Exército Brasileiro, tendo na ocasião o capitão Strubinski, Tenente Escobar, e o meu eterno sargento Antocheves, que seguidamente está conosco, hoje não mais sargento, mas eu sempre digo por onde eu ando. O Exército é uma escola que todos os jovens deveriam passar. É uma escola onde se aprende disciplina, hierarquia e, principalmente, respeito ao ser humano, às pessoas. E deveria ser, como no passado já foi, é, serviço obrigatório a todos os jovens. Que bom que nós pudéssemos achar mecanismo. Nós sabemos que hoje torna um pouco difícil, mas seria uma forma de nós ajudarmos os jovens no momento de transição, porque o período do Exército é onde o jovem ainda não está totalmente definido na sua vida e para a sua profissão. E o Exército brasileiro, ele dá um vértice, ele dá uma orientação, ele dá um caminho. Eu digo por mim próprio, porque me deu a oportunidade na ocasião de estudar, fazer um vestibular, fazer uma faculdade, e hoje... Se sou professor numa universidade, se sou um veterinário, eu tenho muito a agradecer ao Exército Brasileiro. E quando falam do Exército Brasileiro, jovens de hoje, falam do que não conhecem, falam do desconhecido. Quando falam da ditadura militar, são pessoas que não conhecem o que é o Exército Brasileiro. E que, talvez, se hoje nós tivéssemos a disciplina, a hierarquia, a, a forma que nós vivíamos não a, acontecia o que está acontecendo na nossa cidade. Finalizo, presidente, dizendo o seguinte: naquela ocasião nós saímos na rua tranquilos, com a nossa carteira de identidade, o nosso documento, e o pastor João Chaves também passou pelo Exército Brasileiro. E se não tivéssemos o nosso documento, nós teríamos que dar satisfações. Hoje nós temos que nos cuidar para tentarmos chegar em casa e se sair à rua, tá? O dia a dia nos mostrando e eu acho que está na hora de nós voltarmos a dar educação aos jovens e utilizar essa ferramenta que tem um grande papel que é o Exército Brasileiro. Então, aos ex integrantes ao qual me enquadro, os nossos parabéns e que nós possamos não só 25 hoje, mas muitos e muitos anos Confraternizar essa data. Obrigado. Eu só queria, senhor presidente, só comentar um minutinho, já que não posso debater lá na moção. Não pode mais, né? Não pode. Então, eu só queria dizer, vereador Maneco, que eu fiz parte do, do, do Batalhão Gomes Carneiro, servi em 79, é, logo após o senhor, porque o senhor serviu em 76. No número 772, soldado Alair. Segunda companhia, segundo pelotão. Então, não sei porque eu não fui convidado para esse grupo, mas eu espero ser convidado, porque eu sou ex-Gomes é, ex, é, Carneiro e tenho muito orgulho. Né? Ali a gente aprende o respeito, a or, ordem e a disciplina do soldado. Muito obrigado aí, faço parte dessa moção que o senhor faz aí para o Gomes Carneiro. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordem com a mesma comissão e os que discordem se manifestam de forma diferente, é aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Requerimento 7590, de autoria do vereador Daniel Diniz: requer a prorrogação do prazo de comissão especial para acompanhamento do processo licitatório de leilão de bens in, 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 inservíveis. Em discussão? O vereador Daniel Diniz estará discutindo o espaço de 10 minutos. Senhor presidente, vereador João Chaves, senhoras e senhores vereadores, público que nos acompanha e que também nos prestigia aqui na nossa Casa Legislativa, queremos, senhor presidente, aprovação por parte dos vereadores e vereadoras deste pedido de prorrogação desta comissão, porque entendemos que foi um trabalho que devido ao período eleitoral, vereador Tavares, ele ficou um pouco prejudicado, né? Porque qualquer ato, qualquer situação que nós, vereadores estávamos, vereadora Demar Poço Bom investigando, era porque era num período eleitoral. E esta comissão tem o propósito e tem o objetivo de acompanhar de perto, investigar o vereador Luciano Guerra. Um trabalho que é, que é realizado por uma oficina mecânica que presta serviço, vereador Manuel Badic, para a Prefeitura de Santa Maria em relação aos equipamentos, aos veículos pesados, as máquinas pesadas da nossa Prefeitura de Santa Maria. Hoje nós temos uma carência muito grande de equipamentos, de máquinas, mas nós temos um contrato, o município de Santa Maria. Possui um contrato, um contrato de quase um milhão de reais, vereadores e vereadoras, por ano, vereador João Chaves, senhor, que faz parte também deste grupo de trabalho. E esta oficina deveria prestar um serviço de qualidade, mas acompanhamos de perto, né, por um bom período, como é feita esta manutenção, por que aqueles veículos eles estavam num processo licitatório. Acompanhamos de perto também outros bens do município, que também estava incluído num processo de leilão que está em andamento. E nós queremos saber de fato e de direito por que, que tem equipamentos, tem veículos, vereador Marcelo Bisonho, máquinas, por exemplo, ano de 2009, máquinas que foram compradas, adquiridas, que foram para determinado tipo de conserto e vieram praticamente sucateadas esse, esse é o trabalho dos vereadores. E esta comissão aqui, como eu já disse nessa tribuna, nós não podemos permitir, e ainda citei o exemplo de um ser humano. Vocês imaginam né, um ser humano entrar num hospital com uma infecção, com uma doença e acabar vindo a óbito, né, no hospital. E o hospital acaba devolvendo essa pessoa para fazer o velório, o sepultamento acaba devolvendo sem a cabeça, sem os braços, sem as pernas. hoje é o que acontece com as máquinas da prefeitura. muitas delas elas vão para conserto, sendo com problema de carburador, a máquina vai com pneu, vai com tudo que tem de direito, né, para esta oficina e acaba depois voltando, né, com a máquina totalmente sucateada. isso nós não podemos permitir. é a função nossa de vereador Recebemos inúmeras denúncias, inclusive no período eleitoral. No período eleitoral, o vereador João Carlos tem um caminhão bem em frente ali ao mercado Feltrin, né, bem em frente ao mercado Feltrim na região sul, que fazem cinco meses que aquele caminhão está detido. É um caminhão caçamba, caminhão truque da Prefeitura de Santa Maria. Né, tem dois caminhões, inclusive, do lado dele. Ele está detido por quê? Porque não foi pago ainda até hoje né, a reforma do motor deste caminhão. Então, como este exemplo tem um exemplo de um trator de esteira, né, ali próximo a uma outra mecânica também na, na região sul, ali próximo à Vila Lorenzi, e este é, nesse, é, isso é necessário que esta comissão ela tenha prorrogação de prazo, por quê? Porque é um trabalho que nós vamos acompanhar mais de perto agora. E aí, vereador Tavares, nós não temos mais a desculpa né, de porque era um período eleitoral. O vereador Daniel Diniz, o vereador Manuel Batic, o vereador João Chaves que estariam nesta comissão representando os 21 vereadores e estariam fazendo qualquer situação para prejudicar o governo ou prejudicar os possíveis candidatos do governo. Passou o período eleitoral, nós vamos continuar fiscalizando. Este é, uma, é um dever e uma obrigação de nós, vereadores, fiscalizar qualquer ato do Poder Executivo. E nós não vamos sossegar enquanto nós não clarear bem este contrato que existe hoje, entre uma empresa que presta serviço de mecânica para a prefeitura de Santa Maria em relação, repito, em relação às máquinas pesadas. Portanto, senhoras e senhores vereadores, solicito que todos os colegas aprovem esse requerimento de prorrogação para o prazo desta comissão para que nós possa de fato fazer a conclusão dos nossos trabalhos. Muito obrigado a todos. O requerimento continua em discussão, não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam, primeiro, com os que discordam, se manifestam de forma diferente, aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Pedido de autorização 7596, autoria do vereador Manuel Bade, que requer autorização de viagem para Salvador, Bahia, entre os dias 14, 10 a 14 de outubro, sem ônus para essa casa legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em regime de votação, os vereadores que concordam pelo mesmo comissão, isso que discordam se manifesta de forma diferente, aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Moção de congratulação 7607, de autoria do vereador Manuel Badic, requer o envio de moção de congratulações ao Colégio Politécnico da UFSM por ser a única instituição do ensino do Rio Grande do Sul entre as 100 melhores do país no Enem 2015. Em discussão, para discutir, o proponente, vereador Manuel Badic, no espaço de 10 minutos. Mais uma vez, senhor presidente, vereador João Chaves, senhores vereadores, é, venho aqui fazer a defesa dessa moção é, repetida, porque o ano passado já o fizemos, então, o ano passado, esta escola, nossa escola, nosso colégio politécnico da nossa Universidade Federal de Santa Maria, através do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem, ele já foi contemplado. E esse ano, novamente, ele está entre as melhores escolas do Brasil. Então, dizer que o Colégio Politécnico da Universidade Federal de Santa Maria é a única instituição gaúcha entre as 100 escolas com melhor média no Exame Nacional de Ensino Médio, Enem, 2015. Os dados foram divulgados pelo Instituto Nacional de Estudo e Pesquisa Educacionais, Anísio Teixeira, INEP. A escola gaúcha. Ocupa o 33 ª 33ª posição nacional e é uma das únicas 13 instituições públicas figurando entre as 100 melhores do país. Apenas 115 escolas, de quase 15 mil em todo o país, tiveram média igual ou superior a 800 pontos na redação do Enem. Dessas, a maior parte é particular, e somente quatro são públicas. Três são federais, e entre elas está o nosso colégio politécnico da nossa universidade. Dizer que isto vem de um processo onde a seleção para entrar na escola gera em torno de 700 candidatos para disputar 35 vagas. 50% destinada a cotistas, como alunos de escolas públicas, e afrodescendentes, e traz para dentro do colégio alunos acima da média, principalmente na questão de desempenho e comprometimento com o estudo. O diretor da instituição, professor Valmir Aita, considera que o investimento no corpo docente e o acompanhamento direto dos alunos são diferenciais que o explicam os bons índices. Além do conteúdo tradicional de ensino médio, trabalha-se muito o aprendizado de maneira mais prática. Os estudantes são estimulados a participar de feiras de ciências, sair para fora da escola em excursões para conhecer eventos e passeios que agreguem prazer e conhecimento. Em relação aos professores, a direção afirma que, Está incentivando constantemente a qualificação de seus profissionais, concurso de pós-graduação e participação em eventos e congressos. A maioria das aulas para o ensino médio e também para cursos técnicos. Hoje, a escola tem 110 alunos no ensino médio, com, mas num total de 1.600 estudantes em nove cursos técnicos. Duração de dois anos em média, três cursos de graduação, um mestrado profissional e cursos à distância. Vale ressaltar que, nos últimos dez anos, o Colégio Politécnico se destaca no cenário nacional pela qualidade de ensino, tendo figurado nas principais colocações da educação. Então, senhores vereadores, eu peço o apoio, que aprovem esta. Moção ao Colégio Politécnico e, através do seu diretor, professor Valmir Aita, possa levar a todos os outros professores, os seus funcionários e principalmente os alunos, que através do seu aprendizado mostraram a sua capacidade e a qualificação desta escola. Obrigado. Em regime de votação, os vereadores que concordam primeiro com Estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nesta Casa. Segunda discussão e votação, Ana. Projeto de Lei 8403, de autoria do vereador César Guim, denomina de Rua Panambi a via pública localizada no bairro Caturrita, Vila Bela União, na cidade de Santa Maria parecer favorável da Procuradoria, parecer favorável da CCJ e parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em regime de votação, os vereadores que concordam pela mesma questão e os que se manifestam de forma diferente, aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Antes de, encerrar, Antes de encerrar a ordem do dia, nós precisamos convocar todos os vereadores para chegar até aqui à mesa para uma reunião. A sessão está suspensa. Encerramos a ordem do dia e entramos no período das comunicações e do grande expediente. Primeiro orador, doutor Ovidio Maia. João Carlos. Vereador João Carlos, pelo espaço de três minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público desta casa, telespectadores da TV Câmara. Esses dois três minutos, senhor presidente, só vou aqui agradecer aos eleitores, às pessoas que me apoiaram e que caminhamos juntos nesta caminhada da eleição de 2016. Não fui não fui contemplado com todos os votos necessários para ser titular é, na próxima eleição no próximo mandato mas fiquei primeiro suplente e eu jamais em nenhum momento da minha vida eu fiz desfeita de um cidadão que for muito menos de mil quase 1.400 pessoas para mim é, é muito gratificante. Passamos com certeza um período, um ano extremamente violento politicamente na nossa cidade. Tivemos vários, vários eventos negativos na política e no Brasil, no estado e principalmente aqui na nossa cidade. Isso com certeza desmobilizou bastante e eu, com certeza, João Chaves, jamais farei qualquer tipo de mandato que seja é, eleitoreiro não fiz e não vou fazer porque eu acho que nós estamos aqui para trabalhar para trabalhar para o bem comum e não para o bem individual e nem muito menos para o nosso bem portanto isso às vezes e muitas vezes não é entendido e talvez não fosse entendido mas eu não me arrependo de nenhum ato que eu fiz durante meu mandato nenhum todos foi bem pensado foi bem definido e foi bem assumido. Então, saio de cabeça erguida: se for a vontade das pessoas, não vai ter problema nenhum. Esta casa é a casa do povo, é a casa da democracia, e eu respeito fielmente tudo que o nosso público, nosso público eh, e as pessoas nos definem, nos, nos apontam e nos valorizam ou não. Só quero dizer que eh, aquele passo. Aquela mudança que a sociedade carece de acreditar e de olhar para um gestor público ou para um parlamentar, vereador, coronel, ainda eu fico um pouquinho é, receoso, que, vai, que carece muito ainda de avanço e de conhecimento da população na hora de votar. Que prevaleceu e, e, a, o voto é, o individual, prevaleceu o voto pontualizado. E não foi observado em nenhum momento no entendimento, esses últimos anos, os últimos vereadores, o trabalho coletivo, as ações coletivas, vereador Coronel Tavares. Isso, sim, ficou claro nessa eleição que ainda permanece o voto fiel, o voto individual, e não o trabalho coletivo do parlamentar, que é, para mim, uma esperança do futuro olhar as pessoas que fazem o bem comum. E não simplesmente o bem individual. Muito obrigado. Próximo orador, o vereador Ademar Pazobon, vereador Cornel Vargas, no espaço de é três minutos. Senhores vereadores, nosso presidente que preside nessa tarde a nossa sessão, senhoras vereadoras, Estou ocupando a tribuna neste momento para fazer um convite a todos os vereadores e ao público que nos assiste nesse momento. Nesse próximo dia 10 de outubro, na segunda-feira, nós estaremos comemorando pela primeira vez aqui em Santa Maria é, o Dia da Conscientização é, da Dislexia. E aproveito para agradecer aqui também a comissão de direitos humanos do ano de 2015 que nos proporcionou nós enviarmos ao executivo um projeto de lei que foi aprovado nesta casa e que coloca então o dia 10 de outubro como o dia de conscientização da conscientização da dislexia. Assim então eu convido os vereadores e ao público que nos assiste para às 8h30 de segunda-feira, para assistir em palestras importantíssimas para nós atingirmos o real objetivo desta lei que está em vigor em nossa cidade. Tô, tudo isso vai acontecer no auditório da nossa Prefeitura Municipal, ali na Venâncio Aires. Então nós temos aqui um hall durante todo o dia de palestras e discussões e que levam a população, levam aos pais, enfim, a toda a comunidade, aprenderem cada vez mais, principalmente o diagnóstico precoce desta situação que muitas crianças enfrentam e que muitas vezes nós não temos aí, senhor presidente. A real, o real diagnóstico para agirmos com uma antecedência e com uma prevenção. Desta forma, então, fica aqui o convite para todos participarem. Deste dia, 10 de outubro, lá no auditório da nossa Prefeitura Municipal. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, senhores vereadores. Próximo orador, vereador Daniel Diniz. Vamos passar para o grande expediente. Doutor Werner Hempel. Vereadora Marta Zanella. Jorge Trindade, doutor Tavores, professor Luciano Guerra, vereadora Sandra Rebelato, não havendo nem mais um vereador inscrito para usar a tribuna, nós encerramos a primeira sessão e convocamos para a próxima sessão nesse mesmo local e no mesmo horário. Uma boa tarde a todos.